Mas que o cara é esquisito, né? Quem vai falar? Já responde por trás. Tem esse negócio, você ainda mora em Corumbá. É tudo ajuda, né? O cara que vai procurar aqui em São Paulo, tá morando em Corumbá, trazendo coisas pra nós, esse quadrinho aí, dinheiro, só agradecendo aqui, e tá com um MVP aberto.